chá de gengibre, um dos melhores chás anti-inflamatório que eu recomendo para todas as mulheres. Ele tem uma ação anti-inflamatória muito poderosa no corpo e também no nosso intestino. O gengibre, no quesito emagrecimento, ele pode impedir a formação de gordura. Ele estimula a queima de gordurinhas e aumenta a termogênese, que é a temperatura do nosso corpo. Faz com que o nosso metabolismo funcione melhor e o corpo queime mais calorias. Ele ainda promove efeito cardioprotetor. Ajuda a modular a nossa microbiota intestinal. Por quê? Porque o gengibre ele tem uma ação prebiótica lá no nosso intestino. Ele acaba estimulando a proliferação de bactérias boas. E ele também tem essa ação anti-inflamatória no intestino. O gengibre ele tem uma série de ações muito bacanas, como por exemplo, melhorar a digestão, um excelente diurético. Inclusive, os estudos que envolvem, né, essa raiz mostram que o seu consumo é capaz de aumentar o colesterol bom, que é o HDL, e melhorar até a resistência à insulina. E ainda ajuda a melhorar sintomas de má digestão, como arrotos, náuseas, gases. Então, o gengibre, ele é fantástico. Como fazer um chá de gengibre? Pegar ali o rizoma do gengibre e você corta em pedaços, coloca em água para ferver em torno de 3 a 5 minutos. Melhor ainda é você ralar o gengibre e nem precisa coar. E depois é só você fazer uso do seu chá. O fato é que existem muitas formas de aproveitar esses benefícios do gengibre. Se você ainda não tem o hábito de consumir, depois desse vídeo, eu tenho certeza que você vai correr para fazer o seu chá aí, hein?